掉。下来。雷锋今天基本上就是都得不到门前包抄射门的机会。是啊，刚才这个无人盯防的头球点不应该啊，部位顶脑门上了。王文鹏的解围。四点包抄，后点头球一顶，球进了，撞住Va a buscar la Rossi, peina muy bien. Parece que os outros. O Reinaldo já deu três assistências. No meio-campo tira ali o Luiz Otávio. Leonan. E associa-se ao Avaí. Tome bola para a área. Corte do alemão. Rossi divide, tem sobra. Para que o meio-campo, né? Juntamente com o Luiz Antônio e com o próprio. Aí vem avançando a Chapecoense. Chega tirando ali atrás o Dudley. Estádio Vidal Ramos Júnior em Lages, na Serra Catarinense, 0 para o Inter, 0 para a Chapecoense. Grolli manda para frente. Lá, o William recuperou o Dodô, tentou o Rossi, uma casquinha de cabeça. Pede, Niltinho preferiu o cruzamento, pôs na área, olha o Rossi de cabeça! Gol! A bola explodiu no Judson. Ganhou a Chape. Ocupação aí na defesa do Goiás. E o Bandeira mais... Cruzamento no segundo pau, desvio do Rossi para livrar a marcação no mano a mano. Quer dizer, uma jogada individual para poder chegar um pouco mais fácil ao gol do Vila. Nesse segundo tempo, forçando pela esquerda. E aí... Tem ainda um pouco de dificuldade aí do meio campo para frente. Acompanhando a Série B do Campeonato Brasileiro. Olha o lançamento ali. Subiu o Rafael Lucas. Ela sobra, o Thales vem na disputa de bola, vem também o Rossi, bateu na bola, Rossi. Pô, levou bastante gente, destaque pro Leandrão, número 21. De lá de trás, o jogo fica mais aberto. Rossi ganhou de cabeça. Vou ir lá na frente tentar ajudar. Primeiro gol dele com a camisa do Santos contra o Capivariano. O Cordeiro fez o cruzamento no meio, o toque, o desvio de cabeça não foi suficiente do Rossi. Área. Tirou de lá o Thalisson. Rossi. O Edno tá em... Não fazendo aquilo que sabe, que é a compactação de jogo, que é a aproximação. Isso não acontece mais. Está muito distante o jogador. Balbuena. O zagueiro fazendo a sua estreia, faz o lançamento. O Rossi. Tentativa do André, ele com o Pico. Rossi. O Regis no ataque do São Bento, para o Moraes. Ele consegue o levantamento. Rossi brigou de cabeça, a bola passou, foi embora. Tá aí o Marcos, tenta buscar na parte ofensiva. Vai subir o Rossi, baixinho, fez o toque de cabeça. Ian Filho. Recuada pro Roberto. Final de semana, ele falou contra o Grêmio. Mas a ponte tá na Série B, não tem como. Fernando Bob toca lá pra dentro da área. Rossi tenta com um destaque todo especial pro problema. Bob, outra vez de cabeça. Toque do França, chega Juninho, chega...